Era o final de plantão do condutor da viatura do SAMU, Ricardo Pereira, e do técnico de enfermagem, Humberto Teodoro, quando a equipe recebeu um chamado para uma nova emergência em Bauru. Do outro lado da linha, um familiar da Rosana Aparecida pedia desesperadamente ajuda para salvar a vida da mãe dela, Maria José, de 85 anos, que estava engasgada após engolir um pedaço de beterraba. Na hora você fica muito nervosa, porque eu olhava para o rosto dela, eu via a boca dela ficando roxa, ela desfalecendo. Então é muito triste, é desesperador mesmo. Para a Rosana, o nervosismo da situação e a falta de prática em realizar as manobras necessárias em Maria José poderia ter colocado a vida da idosa em risco. A hora que a gente chegou, eu já entrei primeiro, né? Já visualizei o pessoal aqui um pouco desesperado. Consegui entrar e localizar a dona Maria José sentadinha ali na cadeira e já perdendo a respiração. E a gente fez a manobra de desengasgo e, graças a Deus, deu tudo certo. Maria José resume o apoio e dedicação que teve dos socorristas. Anjo da guarda. É muito gratificante você poder ser usado de uma certa forma para trazer a alegria de uma família. Porque quando você chega no local e você vê as pessoas no desespero, e aí você vê uma pessoa que ela está ansiando pela vida e você consegue, de uma certa forma, trazer para ela aquele alívio, isso é muito gratificante, não tem dinheiro que pague. Casos como o que aconteceu com a dona Maria José são muito frequentes e podem envolver pessoas de todas as idades. Em Bauru, em setembro deste ano, um homem de 48 anos teve um final trágico após ter um engasgo e morrer em um restaurante da cidade. Apenas 2 dias antes, esta mesma pessoa, no mesmo estabelecimento, também sofreu um engasgo, mas conseguiu ser salva a tempo, o que não aconteceu, infelizmente, da segunda vez. Este médico emergencista explica que condições de saúde e maus hábitos são as principais causas dos engasgos. Algumas pessoas podem ter predisposição por ter problemas psiquiátricos ou lesões neurológicas posterior a um AVC, por exemplo, e ter dificuldade de deglutição, né? Ou hábitos de comer de forma muito rápida e mastigar mal, né? Isso faz com que a pessoa possa ter mais possibilidade de engasgo. Na maioria dos casos de engasgos, a vítima acaba recebendo os primeiros atendimentos só após a chegada de um serviço de socorro, aumentando o tempo de espera e os riscos de óbito. Ao contrário de países como os Estados Unidos, onde a população é treinada em primeiros socorros desde o período escolar, no Brasil, algumas leis recentes tramitam para garantir que profissionais de ensino e saúde recebam instruções e sejam recrutados para atuar na divulgação de informações e campanhas educativas. O texto do projeto de lei Recrutando Anjos é de 2022. Já foi aprovado pela Comissão de Assuntos Sociais do Senado Federal e segue agora para a Câmara dos Deputados. Nas ruas, muita gente já teve experiência com esse tipo de acidente e quem não teve tem dúvidas de como proceder. O senhor já sofreu, por exemplo, algum tipo de engasgo ou conhece alguém que já tenha se engasgado próximo? Não, nunca sofri, não conheci ninguém também. Que eu me lembre, assim, de momento, não. Já, eu trabalho na churrascaria e um cliente já se engasgou no pedaço de carne. Sim. Sim. Senhora mesmo? Eu mesmo. Eu já engasguei com saliva. Naquele momento alguém ajudou? Como que. Sim, ergui as mãos para cima, alguém bateu nas costas. E passou. Na hora, dei umas tapinhas assim, o cara voltou normal. Saberia, por exemplo, ajudar uma pessoa que está ali sofrendo engasgo? Saberia o que fazer? Olha, teoricamente a gente acha que sabe, né? Só que na realidade eu acho que esse engenheiro só vai ter certeza quando acontece mesmo, né? Eu ficaria mais nervoso do que a pessoa, né? Querendo para salvar e tal, né? Mas eu não saberia o que fazer assim na hora. Mas o primeiro momento seria o 190 ou o 93. Você pega aqui, né? Dá um soco aqui na barriga, no estômago, não é isso? É mais ou menos isso, né? Na teoria a gente sabe, né? Sim, na prática não. Nunca, nunca fiz isso. Existe o sinal universal da asfixia. Toda pessoa que está engasgada, ela vai começar a tossir, né? E depois ela vai levar as mãos ao pescoço, as duas mãos ao pescoço. Esse é um sinal muito importante de reconhecimento do engasgamento. E é extremamente necessário que as pessoas comecem a procurar essa informação, né? E comecem a ser discutidos nos locais,
e proposto treinamentos para o reconhecimento de ações em emergência, né? Então, os primeiros socorros, eles são muito importantes para salvar vidas. São procedimentos simples, que são procedimentos para leigos, exatamente, né? Então, assim, as pessoas, qualquer pessoa pode fazer, desde que tenha uma instrução.